Passamos agora ao projeto de resolução número 319/12, apresentado pelo PCP, abolição de portagens na Via do Infante. Senhores deputados que votam contra. Muito obrigada, senhores deputados. Os senhores deputados que se abstêm. E os senhores deputados que votam a favor. Muito obrigada, senhores deputados. O projeto de resolução número 319/12 foi rejeitado. Teve os votos contra dos senhores deputados do PSD, do PS e do CDS-PP, os votos a favor dos senhores deputados do PCP, do Bloco de Esquerda, dos Verdes e da senhora deputada do PS, Isabel Moreira, e a abstenção de dois senhores deputados do PS, os senhores deputados João Soares e Miguel Freitas. Senhor deputado Pedro Alves, faz favor. Por um lapso na votação, eu e o senhor deputado Rui Duarte também nos abstivemos nesta votação. Muito obrigado.